Sabe do que eu ele me dá tudo no Zé, qual é o nome dele? Zé Nogueira Martins. Zé Nogueira Martins, o namorado dele. Quem? Zé Nogueira Martins. É, seu pai, seu pai. O da roupa, para essa foto, era dela dele, o cara. Ah, era dele. Quem é Tim Boné? Não é tão...